Olá, galerinha! Hoje é dia de história. Hoje eu vou contar a história do Rei da Floresta. Bora lá para a nossa história? Olá, eu sou o Rei da Floresta. Gosto de todos que vivem aqui. Ando toda a floresta e vou lhe mostrar os meus amiguinhos. Primeiro, a Dona Girafa, com seu pescoço elegante e sorridente, vive a passear e adora dançar. Este é o macaco Mané. Pula sem parar, escondendo bananas da Dona Girafa. A animação da floresta fica com a Dona Cigarra e sua viola a cantarolar o dia todo. Lá, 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 lá. E o compadre Elefante, que incomoda muita gente com seu barulho, usa sua tromba para respirar, pega alimentos e acarinhar. Se você olhar para o céu, logo verá Dona Arara voando e reclamando de alguma coisa. No chão tem a tartaruga que se esconde no seu casco duro e anda sem pressa, sem nenhuma pressa. E ainda tem o tatu-bola que sai da toca todo enrolado, correndo ou girando sem parar, dando um show de rebolado. Ah, e não posso esquecer do lindo porquinho cor-de-rosa, com seu focinho e rabinho enrolado. É muito, muito vaidoso. Oh, o amigo jacaré tem a fama de comilão e tem um barrigão. Cuidado com ele na lagoa. E Dona Coruja, muito curiosa, vive a observar, se esconde de tempo todo nas árvores, com seus olhos arregalados. E você, será que já descobriu quem sou eu? Sim, eu sou o leão, o rei da floresta, protetor dos animais. Conheço todos e grito bem forte. Ando toda a floresta, correndo, caçando e cantando bem feliz. Meu rugido é muito forte. Essa é a história do Rei da Floresta, com Sandra Batista. Um rei da floresta muito cuidadoso com seus amigos e sua floresta.